Então é isso aí, galera. Ó, o lado bem pronto aqui, ó, na quarentena. Ó, uma delícia. Ok, tá concluído. É rápido, rápido. Bem cozidinho. Ok, é isso aí. Valeu. Galera, aí ó, veja bem a diferença do fogo meu aqui, ó. O fogo da comadre. O fogo da comadre é jogo duro. Olha pra vocês verem. Ó, eu tô no máximo aqui, fogo alto, e não vai, galera. Olha aí, curte o canal aí. Fogo da comadre, a pressão da panela da pressão da comadre. Galera, observa bem aí a diferença do fogo da comadre pro meu. O fogo de lenha é o da comadre, o meu é o fogão a gás. Olha aí para vocês verem a potência, a diferença aí, ó. É muito baixo o fogo meu aqui, e o fogo da comadre é super alto, o fogão de lenha. Observa aí para vocês verem, curte o canal aí no YouTube, dá o seu like aí se gostar aí do fogo da comadre, ok? Um abraço. E a potência da panela de pressão da comadre tá para explodir, galera.